Opa, Jumato Bode da Academia de E-Commerce, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. E hoje vamos falar sobre o primeiro passo, a primeira atitude que o empreendedor tem que fazer para começar no e-commerce. Lembrando que e-commerce é vendas online, seja por Instagram, Facebook, loja virtual, Mercado Livre, que são os marketplaces, né? Todos os marketplaces, Amazon, a B2W, Cnova, que agora virou via varejo, Walmart, isso é vender no e-commerce. Quando sempre que eu falar vender no e-commerce, é vender em todos esses canais, venda de produtos pela internet. Então, qual o primeiro passo para quem quer começar? Independente do canal que você já decidiu que você vai começar, primeiro passo, pessoal, é você estudar sobre e-commerce, saber aonde que você vai pisar, saber, não adianta você, o segundo passo é planejar, estudar, planejar. Só que muitas pessoas, eu converso com muitos empreendedores e eu vejo que muitos cometem esse erro, de logo planejar, querer estruturar o negócio sem ter estudado antes, pessoal. Se você fazer uma analogia com um engenheiro, várias profissões, mas vamos fazer analogia com um engenheiro. O engenheiro, ele estuda 5 anos para ele montar o seu primeiro prédio, para ele montar a sua primeira casa, ou seja, primeiro ele estudou, depois ele foi lá e montou os negócios. No e-commerce não é diferente, pessoal. Talvez não precisa 5 anos, mas você tem que estudar antes. E aonde estudar, Gilmar? Primeiro você suga aí todos os canais de YouTube que falam sobre e-commerce, suga todos os portais. A gente tem o nosso portal academiadoecommerce.com, existe outros portais que falam de e-commerce também. Então, sugar todo esse conhecimento primeiro, entender esse mercado de e-commerce. Não está satisfeito? Faz um curso de e-commerce. Existem vários cursos de e-commerce lá no nosso portal também, Academia de E-commerce. A gente tem alguns cursos falando, a gente vai colocar mais cursos lá ainda. Primeiro tem que estudar, pessoal. Estudar, conhecer, aí sim. Se você quiser ir logo no segundo passo, que é planejar, que muita gente fala, não, antes de você começar, você tem que planejar. Pessoal, você só planeja depois que você tem o conhecimento daquilo que você está planejando. E para você ter conhecimento, você tem que estudar primeiro. E se você está vendo esse vídeo, eu creio que você está no caminho certo. Você está sugando conhecimento, seja pago ou gratuito, você tem que sugar conhecimento antes para depois se planejar. Com o conhecimento na mão, você com certeza vai fazer um bom planejamento e você vai ter sucesso. Caso contrário, você está aí fadado a não ter sucesso no e-commerce e ser mais um dos tantos que desistem logo nos primeiros meses, porque eles querem ir logo no segundo passo. Eu fiz esse vídeo justamente porque eu converso com muitas pessoas e eu vejo que esse é um erro muito comum. A pessoa querer sair vendendo, quer ganhar dinheiro no próximo mês. Não é assim, pessoal. Calma, estuda. Quando você estuda quanto tempo na escola, o que custa estudar mais um pouco agora e depois você começar? Beleza? Espero que tenham gostado. Se você é novo no canal, botãozinho vermelho, se inscreve ali, marca o sininho para você ser notificado dos próximos vídeos aí. A gente vai subir sobre vendas no e-commerce. Até nosso próximo vídeo.